Venho notando, né, que muitas pessoas têm dificuldade nesse assunto, né, de cálculo de gotejamento para a enfermagem. É cálculo de matemática, né, numa parte de gotejamento, né. E aí uma colega minha, ela pediu para postar um vídeo explicando um pouquinho sobre esse conteúdo, esse assunto. E aí eu vou estar mostrando a vocês aqui quatro passos aqui que devemos ter para poder se dar muito bem nas provas aí e conseguir resolver esse tipo de cálculo de matemáticos. Tá bom? Então fica aí até o final, que vocês vão ver aí as técnicas que eu vou estar dando para vocês aí, para vocês usufruírem nas questões de matemática que cair nas provas de vocês, na parte de enfermagem. Tá bom? Eu sou o professor Marcos Torres, do canal Matemática Visuais MT. Então vamos para o vídeo. Primeira coisa que vocês deverão saber na parte de gotejamento são alguns pequenos detalhes, os pequenos detalhes, que são o seguinte. Primeiro, uma gota, certo? Ela equivale a 3 microgotas, tá? Microgotas. Gravem isso. Uma gota equivale a 3 microgotas. Beleza? Outra coisa, que 1 ml existem nele, nesse 1 ml existe 20 gotas. Certo? E também existe 60 microgotas. Microgotas. Então, uma gota. Aqui na questão, uma gota equivale a 3 microgotas. 1 ml, ele tem 20 gotas e tem 60 microgotas. Vocês vão ter que saber o que significa esse gotas e microgotas aqui na questão, tá? Também temos que saber que uma hora equivale a 60 minutos, né? Isso tem no caso de minuto, hora, minutos, segundos. Tem que saber essa transformação aí também. Segunda parte aqui também, que 1.000 é no caso ml, a gente trabalha muito com meio litro, né? 1 litro equivale a 1 litro. 1.000 ml equivale a 1 litro. Desculpa aí, foi mal. Então, isso aqui, pessoal, é fundamental vocês terem aí na mente de vocês para poder começar a trabalhar com a parte de gotejamento em enfermagem. Tá? Uma gota, 3 microgotas, 1 ml, 20 gotas ou 60 microgotas. Uma hora equivale a 60 minutos e 1.000 ml equivale a 12, a 1 litro. Pronto, isso aí foi o principal disso aqui, né, isso aqui. Tá? Aqui eu tenho que ter uma observação bem grande nessa parte aqui, tá bom? Então vamos para o segundo passo. O segundo passo aqui agora são os quatro pontos que eu falei para vocês, tá? Se você estiver gostando aí, pessoal, deixa o likezinho aí, tá patrocinando o canal aí do professor Marcos Torres, tá bom? E eu vou estar postando novos vídeos também, vai estar me motivando para estar fazendo novos vídeos para vocês. Tá bom? Vamos lá. Vamos para a próxima aqui. Então, eu vou dar aqui os quatro pontos aqui para vocês. Primeiro, quando for gotas, toda vez quando for gota, o cálculo, a fórmula, vai ser o volume total. O volume total é os ml, no caso, o litro, meio litro, 400 ml, 400 ml. Certo? Que vai estar dando lá no soro, geralmente, é dado para vocês calcularem na questão, tá? E daqui a pouco eu vou dar um exemplo para vocês. Volume total sobre tempo. Tempo multiplicado por 3. Essa aqui é a formulazinha quando for trabalhar com em função de hora, tá, pessoal? O tempo, quando ele for em horas. Toda vez que o tempo for em horas, grava, você tem tempo em hora e tem tempo em minutos, né? Porque geralmente os médicos pedem lá, faça um medicamento para 40 minutos, para meia hora, né? Para 50 minutos. E o tempo também para horas, que eu quero um medicamento em 8 horas, em 6 horas, em 12 horas e assim por diante, tá bom? Então, nesse caso aqui, você tem isso aqui para você trabalhar. Quando for trabalhar com microgota, eu vou até colocar aqui partido aqui na tela, em duas partes, vocês verem a diferença. Quando for microgotas, gotas, certo? Vocês vão trabalhar com, vai ser o volume, tá? Vou abreviar aqui, tá? Volume total sobre o tempo só o tempo. Então, tem essas duas regrinhas aqui para vocês conseguirem entender na questão, tá bom? Deixa eu ver se aqui em cima tem mais espaço para escrever uma coisa que eu quero aqui. Pronto, eu vou escrever aqui em cima o que eu estou procurando, o que eu estou querendo. Eu vou até fazer assim. Deixa eu colocar. Deixa eu ver aqui o que eu vou fazer aqui para melhorar. Eu vou fazer assim.
Vou abrir aqui um quadrado retângulozinho aqui e vou colocar aqui o que eu quero. Então, vê só. Vou botar aqui uma perguntazinha aqui para vocês verem como é que a gente resolve isso aqui. Vou botar assim. Um médico transcreve 500 ml de soro fisiológico 0,9%, certo? Para tomar em 8 horas. Pronto. Certo? Então aí eu vou trabalhar como isso aqui. Então você vai usar aqui as duas formas. Então lembre-se que é só substituição de formas. Algumas coisas têm que ser transformadas e outras não. Nesse caso aqui eu faria assim, vou botar aqui só o G, tá, de gotas, e vou substituir quando for o tempo em hora, tá? Aqui, ó, só observando que o tempo aqui está em hora. Vamos lá. Volume, a parte aqui de cima, o volume foi quanto? Deixa eu mudar a cor aqui. Volume aqui foi de 500. Então, vou substituir aqui, ó. 500 dividido pelo tempo. Quem foi o tempo aqui? 8. Vou colocar aqui o 8, só que esse 8 eu vou multiplicar por quem? Por 3. Então, a gota, ela vai ter 500 dividido por 24. Certo? Aqui você tem dois caminhos. Ou você simplifica os dois, vai simplificando até diminuir, ou divide direto. Tá? Você que sabe aí. Na minha concepção, seria melhor você fazer assim. Qual é a metade de 500? Metade de 500 é 250. Fica mais fácil. Qual é a metade de 24? É 12. A metade de 250, você faz assim. A metade de 200 é quanto? É 100. E a metade de 50, né? 25. Então, vai ser quanto? 125. Então, 125. Qual é a metade de 12? 6. Pronto. O que eu vou fazer agora? Eu vou dividir o de cima pelo de baixo, porque agora não tem como tirar a metade daqui mais, tá? Porque senão vai ficar um número partido. Tá bom? Então vamos lá, vou mudar até de cor para não ficar muito igual aqui. Então vai ficar assim, deixa eu mudar aqui a cor. Não mudou. Vamos lá, deixa eu deixar azul mesmo. Aí vai ser aqui, ó, 125 dividido por 6. 12 tem quanto é vezes 6? Não tem 2? Dá 12, para 12 dá 0. Desce aqui o 5. 5 tem quantas vezes 6? Nenhuma, né? Zero. Vou colocar um zero aqui e vou colocar uma vírgula. 50 tem quantas vezes 6? Vou botar aqui 6 vezes 8 é 48, né? Na tabuada tem que ser bem tabuada, tá? 6 vezes 8 é 48, para 50 são 2. Não interessa. Deu isso aqui. Então ele vai dizer que é aproximadamente 20,8. Só que vocês vão prestar atenção no seguinte: toda vez que esse número aqui for de 5 para cima, 5 para cima, lembre-se, você vai arredondar a casa decimal, a casa da unidade aqui dos 20, tá? Unidade dezena, tá? Toda vez que aqui for um número maior, acima de 5, 5, 6, 7 em diante, você vai arredondar. Então, nesse caso aqui ficaria como? Aproximadamente, deixa eu melhorar esse aproximadamente aqui, aproximadamente 21, certo? É o valor dele. Então, 21 o quê? 21 gotas por, deixa eu apagar aqui, minuto, certo? Então, quando você simplificou as questões aqui, eu dividi aqui pela metade, dividi pela metade, deu isso aqui, aí dividi pela metade de novo, dividi pela metade, deu 125 sobre 6. Quando eu dividi esse valor aqui, encontrei 20,8. Nesse caso aqui, como passou de 5 aqui, então eu vou colocar ele como sendo aqui, ó, 8. Eu vou passar, botei ele para quanto? 21 gotas por minuto. Então, aí finalizou a questão. Você vê que é só simplificação de fórmula. E quando for microgotas, mesma situação. Você vai colocar aqui, ó, o M gotas, microgotas. Quem é o volume total? É o mesmo, 500. Trabalhar sempre só com esse exemplo. E quem é o tempo? O tempo aqui é 8 horas. Pronto. Vou dividir 500 por 8. Eu posso fazer a mesma situação. A metade de 500, eu posso dizer que é 250. E a metade de 8, pode dizer que é 4. A metade de 250 vai dar 125, a gente já viu lá na outra questão. E a metade de 4 aqui vai ser 2. E agora eu vou dividir por 2 isso aqui. Então, eu vou botar aqui, ó, microgotas é igual a 125 dividido por 2. 12 dividido por 2 vai dar 6. 2 vezes 6 vai dar 12, para 12 vai dar 0. Desce o 5. 5 dá para dividir por 2? Dá. Dá 2 vezes. 2 vezes 2 vai dar 4, para 5 vai dar 1. Não tem nada para descer, boto 0 e coloco uma vírgula. 10 tem quantas vezes 2? Tem 5. 2 vezes 5 vai dar 10, para 10 vai dar 0. Então, eu posso dizer que
O total meu aqui de micro gotas é 62,5. Como aqui ele está 5, como eu falei a você, de 5 para cima, você arredonda a última casa. Então eu posso falar aqui, que na questão, deixa eu apagar isso aqui. Deixa eu botar mais para cá. Melhorar aqui. Então ia ficar aqui, ó, micro gotas. Ele falou que deu isso aqui. Então ele vai colocar 63, que é o que ele pediu na questão, 63 o quê? Microgotas por minuto, certo? Micro gotas por minuto. Então aqui, ó, seria a minha solução na questão, certo? A diferença é que aqui eu tenho gotas e aqui eu tenho microgotas, certo? Você que trabalha na área de enfermagem, você sabe a diferença disso aí, tá? De gotas e microgotas na questão. Isso lembrando que isso aqui é em função de tempo em horas, tá? O tempo daqui está em horas. Então vamos trabalhar agora como se fosse em minutos, tá? Mesma questão, mesma situação aqui, agora sendo em minutos. Lembrando aqui, 15 ml e 8 horas. Vamos dar outro exemplo aqui. Vou colocar aqui embaixo. Deixa eu colocar aqui um tracinho aqui, para melhorar para vocês. Aí vocês pausam bem direitinho aí, tá? E veem direitinho como é que a gente está resolvendo a questão usando só a aplicação de fórmula. Partir aqui, então vamos lá agora trabalhar com a outra. Quando o tempo agora for em minutos, o que que eu vou estar fazendo na questão? Então, a gota, vou estar colocando no G, tá? Gota é o quê? Vai ser o volume total multiplicado por 20. O que danado é esse 20 aqui? Foi esse 20 aqui que eu mostrei a vocês no começo, que 1 ml equivale a 20 gotas, certo? Então, nesse caso aqui, vocês vão usar essa formulazinha aqui. Então, só decorou essa forma aí, vocês ficam mais fácil, vocês conseguirem saber. Quando for o tempo em minutos, certo? E dividido isso aqui tudinho pelo fator tempo. Pronto. O que eu vou fazer agora? Eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou substituir do mesmo jeito que eu fiz na outra lá. Em gotas. Qual é o volume que eu tinha lá? Era 500. Pronto. O 20 eu vou repetir, ó. Lembrando que esse 20 aqui dessa fórmula, ele é fixo, tá? Quando for em minutos, tá ok? Então, nesse caso aí, ela é uma constante, tá? E não, ela não pode ser mudada nesse caso aí, beleza? É a mesma coisa que lá de cima, como eu mostrei a vocês da fórmula lá. Então vocês tinham lá o 3 aqui. Esse 3 aqui também é uma constante, ela também ela não altera por hipótese nenhuma. Vamos lá. Então nesse caso aqui embaixo, quem é o meu tempo? O tempo meu aqui, que eu coloquei lá, foi 8, não foi isso? Só lembrando o detalhe. Que eu mostrei a vocês que 1 hora equivale a 60 minutos. Não foi isso que eu mostrei a vocês lá em cima? Só que ele diz para mim que o tempo é 8 horas. Como é que eu vou colocar horas com o tempo sendo minutos? O que eu vou estar fazendo? Não tem o que fazer, tá? Toda vez que ele der um valor em horas e você quer botar em minutos, é só multiplicar. Ó. 60 vezes 8. Você vezes 8, 48, 480. É só multiplicar um pelo outro. Multiplica os dois aqui e encontra a solução. Beleza? Então vamos aqui. G. Vou cortar esse zero aqui com esse zero aqui e vai multiplicar. Ó. 500 vezes 2 vai dar 1.000. Vou dividir por 48. Vou fazer a mesma regra que eu fiz na outra. Eu vou simplificar isso aqui. Esse 1.000 por 2, que vai dar o próprio 500. Vou dividir por 48 por 2, vai dar 24. Vou dividir o 500 por 2, vai dar 250. Vê como é que fica fácil. A metade de 24 é 12. As pessoas que não têm, têm muita dificuldade na divisão, fica fácil trabalhar assim, dividindo por 2. Vamos lá. Dá para dividir ainda. Eu tive lá na outra lá que isso aqui é 125. Foi? E 12 por 2 vai dar 6. Então, o cara não tem como mais, porque você tem que dividir aqui, ó. Do 125 dividido por 6. 12 tem quanto é vezes 6? Dá 2. 2 vezes 6 vai dar 12. Para 12 vai dar 0. Desce o 5. 5 não dá para dividir, dá 0. Com 0 aqui. E agora bota a vírgula. 50 tem quanto é vezes 6? Tem 8 no serviço de 48. Pronto, acabou. Então, eu posso falar aqui para mim, as gotas equivale a 20,8. Só que como passou de 5 aqui, eu posso colocar que gota equivale a 21. Então, seria o quê? 21 gotas por minuto, que bateu exatamente com a outra questão lá que a gente tinha feito. Não foi isso? Então, caso esqueça uma fórmula, você te lembra da outra fórmula, que é a do tempo em minutos. Então, vamos colocar a outra forma quando for microgotas. A gente colocou agora com gotas, vou colocar agora com microgotas. Vou botar aqui microgotas. Pronto. Qual é a fórmula? Volume
Volume total. Volume total. Só que agora é vezes 60, como a gente viu aqui, ó. Aqui não é microgotas? Aqui não é microgotas? Quando ele for microgotas, eu coloquei aqui em cima para vocês. Aqui, ó. Eu disse que quando for gotas é 20, são 20. Quando for microgotas vai ser quanto? 60, certo? 1 ml. A cada 1 ml, viu? Então agora eu vou substituir aqui, ó. Vamos lá. Micro gota é igual ao volume. Se faltou aqui embaixo ainda o tempo, tá? Que eu esqueci de colocar. Pronto, vamos lá. Volume total, o mesmo 500 que eu trabalho com a mesma forma, mesma questão. 60 aqui eu estou colocando, que é o microgotas. E o tempo seria um de 8. Só que não é 8, né? Eu falei a vocês agora que seria 60 vezes 8, que seria 480, né? A multiplicação. Que seria em minutos, não é isso? Pronto. Então agora eu vou botar micro gotas é igual, vou cortar aqui, vai 480, vou cortar o zero com zero. Vai ficar 500 vezes 6. Vai dar 3.000. Dividido por 48. Eu posso fazer a mesma situação. 3.000 a metade. Vai dar 1.500. 48 a metade vai dar 24. 1.500 a metade vai dar 750. E a metade de 24 é 12. Dá para dividir ainda por par, porque é número par, né? Quando eu divido o número par, lembre-se que eu posso dividir esse número sempre pelo número 2. Dividindo por 2 aqui, vai dar 375. Dividido por 2 aqui, vai dar 6. Agora não tem como mais, vou dividir aqui a parte. 375 dividido por 6. Aqui vai dar 6, CV6 36, para 37 vai dar 1, desce o 5. 15 tem quantas vezes 6? Eu tenho duas vezes, né, que dá 12, sobram 3. Não tem mais ninguém para descer, eu boto um 0 e coloco uma vírgula. 30 tem quantas vezes 6? Dá 5. Então, eu posso dizer que micro gotas são 62,5. Micro, deixa eu melhorar isso aqui. Gotas. São 63. Então, micro gotas por minutos. Que bateu também com a outra situação lá também. Tá? Então, vocês pausam bem direitinho, tá, pessoal? Tem que estudar um pouquinho a tabuada para você estudar muito bem na prova referente a essa parte de gotejamento. Aplica essas fórmulas que eu mostrei a vocês, aqui eu vou botar aqui em cima de novo, tá? Então, aqui você tem a. Saber o que é a gota, 3 microgotas, 1 ml que vale a 20 gotas ou 60 microgotas, 1 hora que vale 60 minutos, 1.000 ml que vale 1 litro. Também coloquei aqui a fórmula do tempo, quando foi em horas, né? Gotas é igual ao volume total sobre tempo vezes 3. E quando for microgotas, volume total sobre o tempo, certo? Isso aqui não é referente a horas. Quando foi, na verdade, em minutos, eu coloquei aqui também. Que a gotas equivale ao volume total vezes 20, que esse 20 equivale àquele 1 ml lá, né, que vale a 20 gotas sobre tempo, que deu esse valor aqui, né? Eu usei aquela fórmula que eu mostrei a vocês, aquela questão que está lá. E quando for microgotas, você vai usar o volume total vezes 60, que também é 60 microgotas, né, aqui, sobre o tempo, lembrando que tem que transformar, né, quando for horas para minuto, tá? Multiplicar 60 vezes o número que ele deu a vocês. Coloquei aqui e resolvi a questão normalmente. Lembrar também que quando o final do número aqui for acima, 5 para cima, você pode arredondar ele, porque não tem como trabalhar 62,5 microgotas, né? É 20,8 gotas. Você não tem como partir uma gota para colocar lá, então não tem como, tá? Se você não gostou aí, pessoal, se inscreve no canal e deixa um comentário aí no final do vídeo aí, porque eu posso estar fazendo novos vídeos aí com mais questões para vocês, se vocês gostaram. E aí, posso estar ajudando vocês aí, se está muito bem nas provas daí de enfermagem. Tá bom? Não esquece de deixar o like e compartilhar com os amigos de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.